Jésus répondit, ce n'est pas que lui ou ses parents aient péché, mais c'est enfin que le zèle de Dieu soit manifesté en lui. Il faut que je fasse tandis qu'il est jour le zèle de celui qui m'a envoyé. La nuit vient où personne ne peut travailler. Pendant que je suis dans le monde, je suis la lumière du monde. Après avoir dit cela, il cracha à terre et fit de la boue avec sa salive. Puis il appliqua cette boue sur les yeux de la veine. Et il lui dit, va, lave-toi au réservoir des Siloé, nom qui signifie envoyé. Il y avait là. Amen. Jésus vit. Jésus vit. Jésus vit à passant et avec vous. Jésus a moni avec de l'essence. Et Jésus vit au conseil de l'essence. Donc ça veut dire Jésus a où d'être quelque part. Je veux dire Jésus saillit à un certain lugar. Ou à moni a où d'être quelque part. Par vers elle saillit à un certain lugar. Ce qui te zongi la cima dans la verset 8. Si nous rétrocédons au versículo 8. Donc on a Jésus à où d'être la tente. Vamos ver que Jesus saiu ao templo. Jesus habita aqui na casa. Jesus saiu ao templo. Templo onde ele aqui se mesou de pé. O templo que significa a casa do Senhor. Jesus habita aqui na casa do Senhor. Quer dizer Jesus saiu na casa do seu pai. Ok, então o domo com essa irmã na mesou e a papá. Afinal ele tem também alguém que já saiu na casa do pai. Adão. Que é o Adão. Aleluia. Amém. Se daí está vindo a morrer com Deixa que Deus saia de fé. Aleluia. Amém. Então Jesus habita a morrer. Quando Jesus saiu Ele é sempre assim na nossa água. Então o Jesus vinha a moni. O que me alegrou aqui é que quando Jesus saiu e viu, a moni a fé, viu o cego. A fé é outra moni aqui de pia moni a mão. O cego que nunca viu de Jesus. Ele está aí só de mamona é o nome de Jesus. Disse que mesmo saia e viu. Aleluia. O nome de Jesus. Ele é o que eu vou comprar a dinata é da Adão. Há também uma pessoa que tinha saído que ele. Porque a Bíblia não vinha disso. Afinal a Bíblia nos diz. Adão já era pela papai. Adão não tinha pai. Adão já tinha mamãe. Adão também Aleluia. Amém. Adão saiu na casa do pai. Saiu conforme Jesus também saiu no templo. Aleluia. Amém. Aleluia. E quando Adão saiu no templo, adivinha qual que ele fez a voz de fogo? Foi e saiu para ir conceder o nome a uma mulher. Bíblia não diz que só logo que terá. A Deus diz que homem deixará essa cachera e unirá a sua fama com a sua esposa. Então, até que eu abri-me, Adão, quando se na casa dos seus pais, para escutar a voz. É para ir encontrar sua mulher. Porque ele disse isso agora. A Deus diz aqui. A Deus aqui na papai. Adão não tinha pai. E também não tinha mãe. Então, sabe que papai era aqui, se teu pai era aqui, sim. Quer dizer, papai quer dizer. Ou o gino. O gino. É mesmo ele aqui, se na sua. E a mãe significa a fonte. Aleluia. Amém. Ungir de la source. Ungir ou a fonte. Ele aqui diz eternidade. Quer dizer a eternidade. Adão adivinha aqui na eternidade. Quer dizer o Adão saiu na eternidade. Não adivinha a eternidade. Essa é porque não pensa a voz de como. Quando saiu na eternidade, ele saiu na eternidade. Para contar na voz. Para ir ao encontro com mulher. Para pensar em como. E para ir conceder um nome. Aleluia. Ungir sabe dizer. Papai sabe dizer ungir. Pai quer dizer ungir. Mamãe sabe dizer a fonte. A mãe quer dizer a fonte. Quitar seu pai e sua mãe. Deixar a sua mãe e o seu sabe pai. Sabe dizer quitar a eternidade. Quer dizer deixar a eternidade. Até para abrir. O Adão quando se. Então pode ter uma coisa assim. Era o tempo para dar um nome. Identidade assim. Ou uma nova identidade. Mas que a minha vai te ter. Porque não se conhece. É por isso que ele saiu para ele. Eu não pensava, mas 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 não pensava, mas
Alléluia. Avec les ignorances. Vivait avec l'ignorance. Vivait avec les ignorances. Non, ça vient quel lien? Era preciso que Adão saísse na eternidade para conceder a identidade. Aleluia. Amém. Então, a maneira como ignorância. Quer dizer, ela vivia na ignorância. Ok, vive na ignorância. Ele nos fala, mas. Ele é um outro mundo da ignorância. Alguém que vivia na ignorância. Ele vivia na ignorância. Ele não sabia quem era. Ele não sabe quem é. Não sabe quem é. É mal o que nós somos. Vocês não sabem. Tudo bem. Às vezes quando nós sabemos quem tu és. Mas Deus é quem sabe quem tu és. O Deus conhecia o gênero. É, gênero não sabia quem era o verão. Mas ele conhecia o gênero. Eva tinha um nome na eternidade, mas ela não sabia. Mas o Adão sabia. Ela foi chamada Eva, porque ela saiu na eternidade. Eu te disse que tu és uma grande pessoa. És um farão herói. Como Deus chamou. Como chamou Gedeão. Farão herói. Aleluia. Amém. Aleluia. Amém. Davi estava papa lei. Davi quando saiu na casa do seu pai. É junto Davi a um dia Davi saiu. Tava dinheiro estava com essa mulher. E quando saiu era para derrubar o homem. Aleluia. Amém. Davi estava dinheiro estava papa lei. Davi quando saiu da casa do seu pai. Com essa mulher. Era para derrubar o homem. Da mulher com a mulher com o homem. Essa gente sai da sala. Quando Jesus saiu, o cego viu. Deixa eu te dizer.
Fez curar o Mefibosete. É a bondade que
qui fait quoi à cause à papa de l'église. Na vida não tinha sono. Aleluia. Amém. Através da bondade. Será difícil alguém na casa de saúde? Para que eu possa operar o bem? Aleluia. Amém. Aleluia. Aleluia. Por fim. Você que molhava o sal. Quer dizer, a bondade faz bem. Molhava o emeni, me fimoche. A bondade colhia o me fimoche. Que até estava pronto. Que até quando chegou. A cor da Jonathan. Através do Jonathan. Jonathan se acufa aqui. Jonathan tinha morrido. A bondade que me operas nunca vai acontecer. A bondade que me faz um dia poderás acolher. A bondade que tu fazes, os teus filhos poderão acolher. Os teus familiares poderão acolher. Através da bondade que tu operas. Meu amado, não deixa fazer o bem. Continua fazendo o bem. O meu projeto é alegrou através da bondade. Glória. Ele alegrou através da bondade. Se você semeia a bondade, um dia poderá colher a bondade. Se você semeia a maldição, a bondade, um dia também vai colher a maldade. Amém. Deus vai falar. Dentro do Israel. Se o meu pai é feiticeiro, ele tem feiticeiro. Eu não vou ser feiticeiro. Porque o seu destino não é o mesmo. Ele é ele. Eu sou que sou. Se ele comeu um fruto, ele vem no que tem que ser aceito. Eu não vou sentir aceito. Porque eu estou com Jesus. Porque ele para mim é esse. Ele está com Jesus. Ele mesmo se está sendo. O seu Jesus não é o mesmo. Ele não é só mesmo. Eu sou que sou. Aleluia. Amém. Amém. Meus filhos não são iguais. Não são iguais. Amém. A viúva Naima morreu. Amém. Morreu o esposo. A viúva chorou. Um dia o filho morreu. A mulher começou a chorar. Amém. Essa mulher começou a chorar. Chorou o seu filho. A dor subiu até o coração. Está pensando na mulher que já morreu. Meu único filho morreu também. Aleluia. Amém. Pegaram essa criança. Foram lutar. Aleluia. Oh, glória. O destino nunca foi igual. Aleluia. Mas o irmão vai ter que ter tudo. Pegou a criança para ir enterrar. O papai que dá de só o caminho que o pai também foi enterrar. O mesmo cemitério que levaram o pai. Não é que Deus é bom. Sentimento de Deus é bom. O pai. O pai passou. O mesmo caminho que o pai passou. Começaram a levar a criança. Começaram a levar a criança. Acabou com a criança. Acabou no cemitério. Avança, avança, avança.
Como vai fazer o pé, pessoal? Oh, glória. Nunca me esqueça do meu pai, vai ser igual. Oh, glória. Aleluia. Mas eu conto nesse cemitério. Entrava no cemitério. Onde você entrava, onde você saía? Saía, desculpa. E entrava a caminho dessa criança. Iam enterrar as crianças. Encontraram-se com esta criança. Jesus encontrou-se, deparou-se com a criança. E esta criança ressuscitou. Olha o destino. O destino desta criança não era o destino do seu pai. O seu pai tem que morrer. Mas esta criança ressuscitou. Ela precisou morrer. Encontrar-se com Jesus. Que leva a vida de Jesus. Se você encontrar com Jesus, a vida vai voltar. O filho acordou. Voltou em vida. Voltou em vida. Porque o destino não é igual. Se meus pais são pobres, não quer dizer que eu também tenho que ser pobre. Se os meus irmãos não têm, não quer dizer que eu também não tenho. O destino nunca pode ser igual. Davi saiu de uma família muito pobre. Família que cuidava dos gados. Família pobre. É os seus irmãos militares. Mas olha o destino. Olha como que não é igual. Nunca vai ser igual. Deus está vendo Davi de rei. Pegou Davi de pobre. Levantou-se e colocou. Alguém que Deus opera a bondade. Aquele que pega coisas banais, coisas banais inúteis, a coisa que não tem nada, a coisa condenada, foram colocadas barreiras, limites. Há pessoas que foram produzidas limites. Tudo está parado, travado. Mas eu vou te dizer hoje, a maldição da família não são tuas. Não são tuas. Você está com Jesus. Não são tuas. Em nome de Jesus. Vamos ver o Davi. Deus levantou Davi. Aleluia. Amém. Não pensa que Lázaro morreu. 4 dias. Ele não vai ressuscitar mais.
recebeu. Rejeitou 4 vezes. 4 vezes rejeitado. Mas que tem fruto, só combien de fois? Que tem feito, não sei se quantas vezes. Agora ele é 50 anos. Chegou já com 50 anos. Não vai nascer mais. Jesus está esperando. Ele está esperando. Oh, glória. Ele está esperando. Aleluia.
Jesus. Aquele dossiê que já morreu na prefeitura já morreu há muito tempo. Mas hoje eu estou a dizer com o sangue de Deus, aquele que você já ressuscitou em nome de Jesus, o que o filho já fez acordar em nome de Jesus, aquela proteção está bem em nome de Jesus. Jesus pegou na saliva. Começou um mistério. É mistério, sim. É mistério. Amém. Jesus pegou na sua saliva. Ele deitou no chão. Amém. Pegou a saliva. Deitou ao chão. E fez em forma de adobo. Fez o adobo. Colocou aos olhos do cego. Diz ao cego: vai lavar os olhos ao Siloé. O que? O cego. E não vê. Pegaram a terra. Juntaram com a saliva. Colocaram os olhos. E disse: vai lavar o Siloé. Quer dizer que o cego sofreu muito. Ela estava dúvida. Estava procurando conforto em ele. Porque Jesus disse: ninguém poderia segurar. Ninguém poderia acompanhá-lo. Esse cego tinha fé. Bem amado. Se acreditas, a Bíblia diz: se acreditas, verás a glória de Deus. Retornar ao cego na criação. Retornar ao cego na criação. Retornar ao mesmo na criação do homem. Amém. Jesus pegou na terra, pegou a saliva e fez o adobo. Colocou nas suas vistas. Não terminou simplesmente ali. Se você vê todos os cegos, não são simplesmente foram correndo pelo sol, pelo saliva. Mas ele, Jesus, retornou na criação. Ele retornou sendo um princípio. Dentro da criação. Amém. A velha que nasceu. O cego foi ao cielo, velho. Aleluia. Aleluia. Retornou-lhe no cielo. Ainda percebi sua cita. Vai lhe dar uma outra visão. Isso vai se queimar na carta velha. Uma nova história vai começar neste cielo. Aleluia. A saliva é a palavra. É a palavra. A saliva é simplesmente a palavra. A saliva é simplesmente a metade da água que saiu da boca de Jesus. A saliva é a imagem de Siloé. Afinal, o Siloé é a palavra de Deus que vive em nós. Aleluia. Amém. Esse filho deve ter que acontecer. Jesus colocou nas suas mãos. Quando ele caminhava, às vezes ele caía. Às vezes ele se pancava. Meu amado, não deixa a fé
acredita sempre. Acredita, Senhor. Eu não estou vendo, estou acreditando. Não peguei, mas acreditei. Ainda não vi, mas acredito. Acredito. Hoje você sabe. Ao Senhor acreditou. Disse, hoje verei. Ele tinha fé. Hoje verei. Vamos simplesmente fazer o que Jesus diz. Aleluia. Amém. Seja mulher da crença. Homem da crença. E verás a mão de Deus. Aleluia. Amém. Jesus colocou a mão nos olhos do cego. Quer dizer, ele voltou, fez voltar no ador. Quer dizer, ele fez voltar este cego no ador. Fez voltar na criação. No princípio do mundo. É no livro de Gênesis 1:11. Deus disse que a terra produz. Amém. Somos a terra. Sim, somos o pão. Deus nos disse produz. Que a terra produz. Na verdade, no fim, disse que eles o produzem. Que as águas produzem também. Quer dizer, dentro do homem, temos a água. Dentro do homem, conforme estamos aqui, todos nós, conforme estamos, temos 30% da água dentro de nós. Aleluia. Tem o poder de criar a história da sua vida. Meu amado, pode criar a história da sua vida. Pode criar também o destino através da palavra. Porque se não é a palavra. Porque se não é a palavra. Na sua palavra pode chamar o que não existe. Não existe. Volta na criação, começa a falar. Eu sou a terra, tenho que produzir. Eu sou a água, tenho que produzir. Tem a palavra dentro de mim, tem que falar. Fala, cria a história da sua vida. Cria a história da sua família. Eu, a minha vida tem que ser assim. Sou uma pessoa grande. Sou a fonte da bênção. Tens que criar. Aleluia. Amém. Sabe, Elias. Elias parou a chuva. Parou a chuva durante 3 anos. Parou simplesmente em palavras. Disse simplesmente em minha palavra. Ele parou simplesmente na sua palavra. Ele parou a chuva. Disse, a chuva não vai cair durante 3 anos. Não vai chover. Porque os filhos de Israel, eles ajoelhavam a mão. O Elias parou com a chuva. Quer dizer, nada poderia fazer assim. Aleluia.
não pode produzir mal sem mais sem água. Bala produz. O bal não pode produzir. Aleluia. Amém. Sem mais sem água. Sem mais morte e morte. Nenhum semente vai produzir. Sem mais exato. Não vai existir a semente. Dogo cau que pode. Vai existir a seca. Porque bala isso aí eu falei com o bal. Porque todos ajudavam a ele. Simplesmente para que compreende aqui. Porque ele entendeu. Que com bala funcione. Para que o bal possa funcionar. Bala sofrer. Bala sofreu. Nada produz, nada acontece. Para que a mulher nasce, tem que tirar a semente do homem. Mas não pode produzir. Como é que vai produzir? Porque para com a água. Era preciso que Elias levantasse. E foi Elias que ele. Era preciso que Elias levantasse. Onde Elias apareceu? Para poder abrir a água e a chuva cair. Era simplesmente Elias falar. Elias saiu do hotel. Elias fez um hotel. Fez um hotel. Pegaram as pedras. 12 pedras. Construíram um hotel. Construíram um hotel. Aleluia. Amém. Não simplesmente ficaram no hotel. Pegou a água. Pegou a água. Só filho lá hotel. Despejou a cima do hotel. Tu também tens possibilidade de parar com a sua família. Elias era como tu. Não, eu vou dar a capacidade. Tu também tens esta capacidade. Porque ele tinha a missão. Elias tinha a mesma capacidade. Mas Elias parou com a chuva. Com a palavra. Declarou. E disse. Não vai chover. E quando a chuva cair. Para a chuva cair. Ele libertou a palavra. Tem que parar com ele. Na sua família. O conforto na tu podes abrir. Aleluia. Deus o tem a porta coquina. Aleluia. Amém. Mara baixando a glória. Deus o tem a porta coquina. Amém. Vamos levantar, portamos a criar. Queremos criar. Mara baixando a glória. Vamos criar. Vamos criar. Esse Elias. Elias é a mesma natureza do você e eu. Elias. Pode dizer aquilo que vai dizer. Simplesmente na sua palavra.